pessoas, nunca se sabe o que elas estão passando. E apenas um bom dia, Jesus te ama, a paz do Senhor, começa a mudar tudo. Então hoje assim, pra mim foi a gritar de corpo a corpo, é melhor do que simplesmente ficar dentro da igreja e simplesmente só orando. A gente tem que fazer pelo reino. Falar do amor de Jesus é a melhor coisa que existe, não há gratificação melhor. Essa é a melhor salvação que a gente pode ter, é só de falar do amor de Deus. E às vezes muitas pessoas estão passando e precisando ouvir essa mensagem que Jesus te ama, que Jesus é bom, né? E nós estamos aqui para isso, para proclamar o Evangelho de Cristo. Foi uma experiência muito boa, muito legal e que as pessoas, né, que passam aqui também interagem, né, com a gente. Elas também gostam muito. Gente, impressionante, a Zona Sul respondendo de todos os lados. Os carros que vêm daqui, que vêm de lá, todo mundo buzinando, incentivando. Isso é um sinal que a igreja precisa ir pra rua, se manifestar, sair das quatro paredes. Aqui na rua, o pessoal da King Church evangelizando, me chamou a atenção, é isso, o povo passando, buzinando, incentivando, e nós percebemos que a Zona Sul está pronta para ser evangelizada, que outras igrejas se despertem, que o nosso povo se desperte, para ser uma voz profética que clama no farol. Valeu! Agora à noite no culto, Deus abençoe vocês, daqui a pouco estaremos juntos aí. Espero que vocês assistam esse vídeo e entendam que a igreja precisa se manifestar. Ela está em movimento, 5 ministérios. E essa aí é a King Church. Jesus te ama. Valeu! Amém.